Oi galera, agora a gente tá aqui jogando Topcraft. Já tem muita coisa aqui pra mim, ó. Tem essa pedra. Como é que eu faço uma pedra? Então agora vou aqui. Outras pedras, hein? Ó, tô gravando o vídeo, Maite. Agora sim. Ah, tá aqui. Poxa, eu já falei, silêncio, eu tô gravando vídeo. Aqui, gente. Fiz uma nova coisa. Agora vou pegar um. Vou fazer outra. Eita, pelo.
Não, é que eu não vou dar pra ele. Ô, oh, cara, tô gravando o vídeo. Eu sei. Porra, não posso nem gravar em paz. Não posso nem gravar em paz. Ok, gente, já que ele quer mesmo, então vou partir pra vida. Então, vejo você no próximo vídeo.